Sexta-feira 13 não é mais dia de azar, é dia de poesia. Com a palavra, o nosso colega, grande poeta, Jorge Valério, que vai tecer alguns comentários sobre o livro que estamos lançando aqui hoje, Poetas para Sempre, que tem a apresentação da escritora, também professora Eleusa Câmara, vice-reitora da UESP e coordenadora do Prolê na região sudoeste. Mais coisas vão passar para Jorge Valério, que eu estou falando demais. Senhoras e senhores, boa noite. Bom, em primeiro lugar, eu queria falar um pouco sobre a poesia marginal. Né? Bom, a poesia marginal, pelo que a gente tem conhecimento, né, o que nós pesquisamos no livro de Glauco Matoso, O que é Poesia Marginal, ela surgiu no período de repressão cultural da ditadura militar como forma de divulgação alternativa da poesia através de impressos em xerox e bibliógrafo. Essa poesia era divulgada nas universidades, nos barzinhos, e era uma poesia que não era empresariada pelas editoras, porque era difícil, realmente, em período de restrição, né, da liberdade de expressão, fazer-se uma poesia mais ousada, né, que não tivesse restrições quanto à liberdade de pensamento. E nós criamos um grupo, já fora desse contexto de repressão cultural, em 1990, mas no sentido de nós começarmos, né, de uma forma bastante alternativa, sem contar com nenhuma editora nos empresariando. Isso se dá até hoje. E com isso, né, nós provamos que quando se quer fazer literatura, né, se é que pode chamar isso de literatura, não existem obstáculos, certo? A gente tem que ir com a cara e a coragem para poder fazer com que seja público o que a gente pensa, o que a gente é. Sendo que a nossa primeira moeda foi bibliografada, segunda em xerox, essa foi em 1900, foi todo meu livro, né? E Poetas para Sempre é uma obra de afirmação, certo? Nós estamos nos afirmando enquanto poetas, assumindo assim um compromisso inadiável com a poesia. A poesia vista de uma forma que extrapola o verso, a poesia enquanto a contemplação da vida, enquanto a intensidade do sentimento, certo? Nós não somos obedientes à métrica, à rima, nós queremos nos expressar, então a coisa é por aí, certo? Opa. Sobre a bibliografada, a segunda xerocada e a terceira agora é offset. E offset, a quarta vai ser na internet, então. Então, Pedro, quer falar alguma coisa? Mais uma vez eu gostaria de agradecer a presença de todos vocês aqui, porque realmente fazer cultura no Brasil é realmente muito difícil, né? Então a gente tem que prezar pelos companheiros, não só 16 gloriosas empresas. Pega um livro desse que eu vou fazer uma questão aqui de fazer uma publicidade antes de começar o recital, né? E, diga-se de passagem, temos aqui o presidente da ABA, close dele aí, Josué, presidente da ABA aqui, Robson Manuel Trindade Lima, que a ABA vai condecorar hoje alguns empresários de Brumado que estão colaborando pela cultura, porque realmente quem sai ao comércio de Brumado solicitando apoio cultural, realmente uma peregrinação muito difícil, e a gente quer prestar essa homenagem com o certificado de honra ao mérito a alguns empresários. Bem, gostaríamos de agradecer pela produção desse livro, né, a construtora Baneb, o Banco do Estado da Bahia, Brasil Gás, a Brumalto, a concessionária Volkswagen de Brumado, não é isso? Cerâmica Brumado, Colmec, distribuidor dos produtos Skol para Brumado, Denis Fotografia, que está aí, realmente um grande artista na área de fotografia. Vou filiar Denis na ABA, porque fotografia também é arte, viu, Robson?
Dispel, Brahma, distribuidor Brahma para Brumado e região. Livraria Manchete, através do nosso querido Odak, que também cedeu pra gente esse... Que aqui tudo foi cedido, né? Até o coquetel Junino, foi tudo colaboração do pessoal que gosta de cultura. Aliás, eu nem sei se o que nós fazemos é cultura, assim, mas se o gol de Ronaldinho é cultura, então os alados também é cultura. Livraria O Globo, do nosso amigo Edmundo, Mar de Vidros, O Boticário, não é isso? Tá todo mundo, nesse dia dos namorados, todo mundo perfumado no Boticário. Padaria Regione, porque pão ainda é o melhor alimento. São Lucas, Somep e Esquarisson. Então, valeu registrar aí esse pessoal legal, que a gente agradece de coração. Além, é claro, da presença de todos vocês. Também a Mabel Promoções aí, do nosso querido Marquinhos. O Cindy Save, através do presidente Maxwell Almeida Ramos. Quem mais colaborou com o livro aí, Dona? Se não, vou esquecer o pessoal aqui. Quem foi mais que colaborou aí? A Edmobina Publicidade. Não é isso? Do nosso querido amigo Rui Lobo. Cadê Rui Lobo? Teve mais, deixa eu ver. Hã? O World Vídeo, do nosso amigo Josué aí. Realmente, uma boa imagem, sempre. Colégio Estadual de Brumado, através do nosso querido diretor Elielson Teixeira, que está investindo na cultura nesse espaço maravilhoso. Nesse momento eu gostaria de uma salva de palmas, que esse espaço tem um nome realmente, que a cultura de Brumado merece. A grande professora Patrícia Moraes, que é a grande homenageada também com essa obra. Larissa, que está realmente no nosso coração, porque como poeta deixou registrado realmente versos lindíssimos, e como educadora, um sacerdócio imenso pela causa educacional e sobretudo na área cultural, deixou realmente o seu legado para todos os brumadenses e sobretudo para gerações futuras, que hoje tem aqui o espaço, o auditório Clarice Moraes, para realizar os seus eventos culturais. Então está de parabéns à diretoria do Colégio Estadual de Brumado, na pessoa de Elielson Teixeira. Enfim, toda a diretoria do Colégio Estadual de Brumado. Nosso agradecimento também à professora Marília Nilde, que realmente é um baluarte da cultura em nossa terra e que está aqui nessa noite para abrilhantar também o lançamento do nosso livro. Nós devemos muito também a Marília Nilde. Quem mais, Adão? A Tribuna do Sertão também, que foi a responsável. Esse livro tem um formato capa de CD, né? É uma coisa assim, não é inédito, mas é uma coisa, diga-se passagem, que tem muito a ver com o processo da poesia marginal, né? A 19ª Dires, não é isso? Que desde os originais foram xerocados lá na Dires. A Direc também, o 18º Ciretran, não é isso? Pois é, então todo esse pessoal, se eu esqueci alguém, me desculpa, porque realmente eu não estou com nenhum texto aqui, tudo aqui é improvisado, né? Então vamos mandar o recital aí para... Professora Clarice Moraes, e para provar que sexta-feira 13 não é dia de azar e sim de poesia, com vocês o recital Poetas para Sempre. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. O Cabral tem uma cabra, presente do rei de Portugal. Dona Maria, mulher do Cabral, não aguentando o chifre da outra, passou pro caminha o animal, que caminha alegre pra casa com a cabra do Cabral.
Fugazúpe, ao ver o dono na rua, logo lhe reconheceu. No que caminha, enfureceu. Não quero ser corno, Cabral. Leva tua cabra de volta, seu cabra da peste. Poesia, a poesia, de braços dados, com alegria. Nesses dias de tragédia, é muito bom ser poeta. Ficar feito pateta, sem saber quais estranhos motivos levam ao ódio ou à cobiça. Viver na preguiça, andar pela rua, sendo seguido por um vento noturno, suave como a pluma. Quem dera fosse o meu pensamento veloz como um puma, a ponto de fazer-me transcender dessa psicosfera cheia de doenças. Vai, meu mundo lento, no intento de ser glorioso, leve e solto o meu rosto e o teu rosto, sentindo o gosto de beijos bacanas. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Que abram-se os céus e eu não possa ver o meu. Parte desse maniqueísmo, perseguidor da minha consciência. Melhor acordar todas as manhãs com aquela velha falta de sentido, dissipando qualquer tristeza ou alegria intensa. O sol não sabe que as flores são criaturas desconhecidas de sua própria iluminação. Deter todo o conhecimento é dispor de onisciência científica. O céu, o sol, o sal. Ou simplesmente flores no quintal. É preciso ter cuidado no grito, saber ser o infinito. Não tive chance nenhuma de sobreviver. Morri muito cedo. Fui aos umbrais e morri. Ainda hoje eu existo. Porém, ainda hoje, outras pessoas existem. E eu, autista, nunca pensei como ela sente em uma dor contida ou timidamente lamentada. Crio velhas histórias revivendo o passado. Serei condecorado o melhor cão saudoso atrás do seu dono, do seu Deus que ficou em algum canto das invocações. Nada mais que a busca de um pobre diabo. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. A beleza é como o perfume das flores. Deve ser sentida em toda a sua essência. Ser bonito ou bonita é saber ser integral. Basta olhar com olhos de criador e verás que todos nós somos lindos, tal qual o pôr do sol. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Para não punir com gente, o menino se fez poeta. Agora não para de brincar. Inventa, desinventa, faz tudo para rimar e não rimar. O menino se fez poeta, talvez por não se aguentar. Porém, inventa, desinventa, faz tudo para amar. O menino se fez poeta, mas não para de derrogar. Por que não se limitar? Certamente o poetinha não sabe que existe uma norma para quem sabe pintar. Nunca pintar o ar. Porém, pegou o pincel e assim como no papel fugiu a norma. Com desalinho pintou o ar de vinho pintou o chão e saiu procurando o que pintar. Viu, mas não quis pintar o vinho. Mais adiante, já escuro o caminho, teve a ideia de pintar à noite. Sem escolher a cor, pintou-a de fome. Viu vários números. Contudo, pintou 7 sozinho, divino. Teve a ideia de pintar um soneto. Adivinhou a cor? Adivinhou a cor e pintou igual ao ar. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Corri até o pátio com o coração pesado, perseguido por uma tristeza fácil que deixa-me abalado. Baby, não é azul a cor do céu, é densa escuridão solitária, provando que vive ao léu todo o futuro de uma conduta libertária. Ando morto, vivo num sótão, cheiro a mofo, como algum objeto esquecido.
Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. O salário, os homens que fazem as leis, não têm um senso do ridículo. Lá fora, transam engatados, um cão e uma cadela. A natureza irracional é mais bela. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. A chuva que ora se ausenta, não demora, surge, aumenta. Molha o chão, o cão, o ão e todos os verbos da primeira conjugação. Virá em um dia santo, a procura de abrigo para os pingos em pranto. Passará aqui um feriado, revendo velhos amigos, passeando pelo chão arado. Logo os pingos se abriguem nos torrões, chegará a hora da despedida com raios, relâmpagos e trovões. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Quando meu corpo virou pedra, eu pensei, Deus não vai me deixar até o fim numa coisa dessa. Então continuei pedra, lento, tonto, torto. Sem medo de agir sobre motivos impensados. O cálice do meu passado é uma sentença. E eu tenho a certeza que ainda ontem alguém gritou o meu nome, falou da possibilidade de ser o que se é todo dia. Infelizmente hoje cala-se a minha voz que dizia: não existem louvores duros de arrependimento. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Sou feliz por viver no mesmo tempo que você. Poder afogar nos seus olhos de lagos de luz, tocar sua pele graciosa, tão lisa como fina porcelana. Meu coração mandou dizer que o dono dele te ama. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Quem é aquele homem que domava o cachorro e no dia seguinte se matou? Clemência é aquela velha cheia de doença que nunca disse um ai. Sinto, Alarião, a tua presença. Cobriu, cobriu, cobriu. No meu nome, o meu. Até que não somos feitos, fomos feitos para sentir, amigo. Por isso fazemos tão pouco. E se nos sentimos loucos, resta-nos deixar de bobagem. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Vou sob as sombras da noite, no maior céu, pensando na sorte de conhecer pessoas contentes, amigas e aladas, despreocupadas com roupas e preconceitos. Uma alvorada no amanhã de margaridas engraçadas e pássaros agudos, desgraça como sempre será o outro lado, de ontens e ontens. E por que não viajar? Um jato de sonho sob a suave brisa da noite é sempre antídoto atroz para a apatia. Esfria a febre, pois enquanto o conde vai dormir, ainda fadas madrinhas brincam na alvorada. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. É bom, é doce, é bom, bom, é bom ser bom, mas bom demais é besta. E bom, bom, idem, engorda. Agora, bom mesmo é bom brilho, que tem mil e uma utilidades e ainda é puxa. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Uma mulher cheirando a barata, com quatro pulseiras de prata, sorriu para Serafim. Mas esse homem, nesses dias de chuva, volta cedo para casa, cria asas, veste-se de pensador, relê a biografia de Rimbaud e embriagado fuma. Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Algo mais nos faz donos de nada. Quem sabe de vagações jogadas a esmo, sem escolha, sem princípios, sem início ou fim. Vamos nus apenas como uns que descobriram a essência da vida. O afeto, o amor, desde o feto até a morte, rumo ao infinito.
Poesia, a poesia, de braços dados com alegria. Nesse momento, nós passaremos a declamar poemas da grande poeta Clarice Moraes, que mora no coração de todos nós. Na noite, um pirilampo feito relâmpago, uma luz verde anuncia a esperança que não existe mais. Foi seu amor e ainda levou a minha paz. Plante uma árvore e assuma a responsabilidade de alimentar-lhe a vida. A semente geme no inverno, ela não merece um outono sem dono, ou ainda um futuro sem primavera, mesmo que o verão seja uma quimera. Passa vento, passa tempestade, passa sofrimento, passa gente querendo, passa amargura, tudo passa. Até o presente passa batido, quando o futuro se faz passado. O poeta é a primeira do planeta! A nossa poesia não é enjoadinha. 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 A boca. A boca. A nossa poesia. A boca. A boca. A boca. A boca. A boca. A nossa poesia. A boca. Para quem desejar, nesse momento, temos aqui, é uma grande honra para a gente, vamos passar a ler essa nota de esclarecimento ao público. Nessa noite cultural, é importante que a gente valorize todas aquelas pessoas que estão na luta conosco, fazendo arte, fazendo cultura. Nota de esclarecimento ao público. A UMEAL, União de Médicos e Escritores Internacionais e Artistas Lusófonos, realizou em Salvador, Bahia, Brasil, América do Sul, entre os dias 23 a 26 de abril de 1997, o seu terceiro concurso, ou seja, Congresso Internacional da UMEAL, União de Médicos e Escritores Internacionais e Artistas Lusófonos, no qual foi inserido o concurso de poesia, reunindo poemas de médicos, poetas de todas as nações do mundo, de todos os continentes, do qual participou o nosso maior poeta, por que não dizer da Bahia, e quiçá do Brasil, o bardo Arlindo Stank, concorrendo com a poesia intitulada Brasil, Governo e Povo, sob o pseudônimo de Deus Seja Louvado, e arrancando para o continente americano do Sul, Brasil, Bahia e principalmente Brumado, quinto lugar na classificação final. Com subida, honra os poetas de Brumado, que constituem o grupo de poetas Humus Alados, hoje aqui, agora, fazendo o lançamento do seu terceiro livro de poesias, Poetas para Sempre, a Associação Brumadense dos Artistas, da qual o nosso Vati Arlindo Stank é integrante. E eu, pessoalmente, parabenizamos ao poeta, mais uma vez premiado, agora a nível internacional, por esse excelso título de menção honrosa, que muito nos sobrepuja, enaltece nosso país, nosso estado e, mormente, nosso município. Mais uma vez, expresso os efusivos parabéns pelo supremo feito que Deus, nosso diviníssimo Pai eterno, cubra-lhe de inspirações, para que continue realizando essa obra maravilhosa que se propôs. O Soneteiro do Amor, autor de Seis Coroas de Sonetos, coisa inédita entre os poetas, mais de 2.000 sonetos, dos quais mais de 1.000 são em versos alexandrinos, coisa demais inédita, assim é o nosso poeta maior, cheio de ineditismo. A doutora Coraci Teixeira Bessa, presidente da SOBREME, Sociedade Brasileira de Médicos e Escritores, Regional Bahia,
da qual nosso soleteiro no ano passado, ano de 96, em concurso desta instituição, foi contemplado a nível de Brasil e de Bahia, também com a menção honrosa por ter arrebatado o quinto lugar com o seu esplendoroso soneto Divina Profissão, que se encontra editado em seu recente livro Sussurros da Alma. Também o letrista de Hino para Brumado enviou ao poeta a relação das poesias contempladas no concurso de que estou abordando, dando a colocação dos poemas premiados, na qual do nosso Vate encontra-se no quinto lugar. Está convidado o poeta soneteiro Arlindo Stanck, que nos irá apresentar o seu trabalho premiado internacionalmente, Brasil, Governo e Povo. Com a palavra, o grande Vate Arlindo Stanck, e que Deus seja louvado. Meus senhores, minhas senhoras, Rui Lobo, meu amigo e companheiro de luta, essa luta reída que nós temos empreendido em Brumado, porque não a nível de sertão e de Bahia, e que já também passou pelas fronteiras da Bahia, já chegou ao norte de Minas, já chegou a São Paulo, esse jornal nosso, Tribuna do Sertão, ele é lido praticamente em todo o Brasil, até no exterior. Quem não tem um parente aqui morando em São Paulo, um amigo? Outro dia eu conversando com o Tião, carteiro, ele me disse, doutor Arlindo, só parentes meus que moram em São Paulo, para parentes meus que moram em São Paulo, eu envio 15 exemplares de A Tribuna do Sertão toda semana. E seus sonetos são lidos, não só por essas pessoas, como por amigos e conhecidos. Seu nome e de outros poetas daqui, de todos os poetas de Brumado, já está bem conhecido em São Paulo e em muitos outros lugares do Brasil, por esse Brasil afora. A Academia de Letras da Bahia, através do seu presidente atual, Dr. Carlos Cunha, recebe semanalmente a nossa Tribuna do Sertão, Cito, de graça. Eu conversei com o Maurício, eu estive lá no lançamento do meu livro, fui entregar um exemplar a cada acadêmico e então ele me disse da vontade de fazer uma ligação entre a Tribuna e a Academia de Letras da Bahia. Como também o doutor Antônio Carlos Leão, desembargador e filho aí de Paramirim, ele acompanha a vida literária de Brumado, E principalmente no que tange a meu respeito. Ele quer saber tudo de minha vida, tudo que eu faço eu tenho que mandar uma cópia para ele. E por sinal, ele é cunhado de Dr. Carlos Cunhas, que hoje é o presidente da Academia de Letras da Bahia. Bom, o que ocorreu foi o seguinte, eu recebi, participei o ano passado de um concurso da SOBRAMES, Sociedade de Médicos e Escritores do Brasil. A nível de Brasil, eu tirei o quinto lugar, segunda menção honrosa, com o meu soneto Divina Profissão, que não precisa dizer, a medicina, né? Então, com isso, pelo evento do sexcentenário do poeta maior do mundo, de todos os tempos, insuperável, aquele jovem que aos 20 anos chegou na França e procurou o maior escritor da época, que era o Victor Hugo, e levou os seus alfarrábios, os seus manuscritos de espumas flutuantes, o único livro que ele lançou em vida, para saber o maior escritor da humanidade daquela época, se valia a pena ele publicar aquilo. E foi muito mal recebido. Não foi recebido pelo grande escritor Victor Hugo. Victor Hugo era um homem que era um grande poeta, era um grande escritor. Já tinha escrito o Corcunda de Notre Dame, com o título de Notre Dame de Paris. Os Miseráveis, que depois foi até feito os filmes. O Corcunda de Notre Dame foi encenado sua primeira versão do Charles Lott. E Frederick Mack fez Os Miseráveis.
esse garoto que chegou a Paris estava se dirigindo também para Veneza. Queria conhecer Veneza, queria conhecer os mármores de Carrara. E então ele pediu, já que o grande escritor Vitor Hugo não pode me receber, pelo menos eu vou deixar aqui, isso ele falando com o caseiro, eu vou deixar na mão do senhor essas poesias e pede a ele, uma hora que ele tiver tempo, numa hora de ócio, que leia, que no meu retorno da Itália, eu então passarei aqui por Paris e o procurarei. Então aquele rapaz que não foi recebido pelo grande Victor Hugo, na sua volta, no seu retorno, quando anunciou que ele estava ali de volta, e se ele tinha lido os seus manuscritos, os seus poemas, teve uma grande surpresa. Recebeu Victor Hugo de braços abertos, veio recebê-lo à porta e o abraçando disse: "Mon sublime garçon." E ainda disse: "Eu sou realmente da época o melhor poeta, mas você é o melhor poeta do mundo e de todos os tempos, e você vai ser insuperável." E ninguém superou o nosso Castro Alves até hoje. O maior poeta do mundo, da humanidade, de todos os tempos. O grande gondoleiro do amor. E justamente, em honra a Castro Alves, pelo seu sexcentenário de nascimento, realizado no dia 14 de março, a um real, que é uma união, é uma instituição que une todos os médicos e escritores do mundo, resolveu fazer o seu terceiro congresso internacional na Bahia e inseriu na sua programação um concurso de crônicas, poesias e contos. Eu participei com uma poesia, não foi soneto. Eu não sou poeta, eu sou sonetista, sou soneteiro. Sonetista é aquele que lê o soneto. Soneteiro é o que faz o soneto. Mas o mesmo dicionário que diz que o sonetista é aquele que gosta do soneto, como o flamenguista gosta do Flamengo, também diz que o sonetista faz soneto. Sonetista, aquele que gosta, lê ou faz soneto. E soneteiro, o que faz o soneto. Eu fico mais com o termo soneteiro como feitor do soneto. E o sonetista como aquele que lê. E eu sou as duas coisas. Eu tanto leio, gosto, adoro, como faço. Associação Baiana de Medicina. Onde ele disse: "Você já foi à Bahia?" "Não." "Então venha." Aqui, eles dizem no programa que se poderia concorrer só com uma poesia, cada escritor, porque é nível mundial. Todos os representantes de todos os países do mundo. Eu não quis mandar um soneto. Eu me aventurei numa poesia e procurei justamente os fatos atuais que se passam no Brasil. E os descrevi em versos de redondilha maior, ou seja, versos de 7 sílabas. Tipo cordel, não chega a ser cordel, mas ele segue quase que a linha cordelista. Atenção. Para minha surpresa, hoje me chegou esse envelope com a relação da classificação geral. Eles classificaram a nível mundial 23 poesias, onde a minha está em 5º lugar. Eu concorri com o pseudônimo de Deus Seja Louvado e o título Brasil, Governo e Povo. Recebi da nossa presidente, que foi a organizadora do evento em Salvador, a doutora Coracine Teixeira Peça. Está aqui o envelope. Aqui está o programa da UMEAL, aqui está o pseudônimo, né? Tem aqui o recibo do SEDEX, quando eu mandei, quando eu enviei, o soneto, a poesia, está tudo aqui, está documentado. Só não veio só a relação, ainda não veio o diploma, né?
Então, como eu não pude decorar, que eles diziam que poderia concorrer em poesia até 80 versos. Agora não limitava mais o verso. Se o verso podia ser redondilha menor, sextilha, maior, oitava, nona, versáficos, alexandrinos. Não, dizia só que não podia ultrapassar de 80 versos. Então eu fiz 80 versos. Meu amor, mas redondilha ali, ó. Em redondilha maior. Eu vou explicar o que é redondilha maior. São versos de 6 sílabas. O cancioneiro brasileiro está cheio. Quase toda a canção no Brasil é composta em redondilha maior ou menor. 5 sílabas, a redondilha menor. Ou 7 sílabas. Existem algumas, não estou aqui para dar aula de poesia, mas só umas considerações. Existem algumas músicas que fogem à regra, como por exemplo, Chão de Estrelas, que foi feito, a música foi composta há 80 anos, por Orestes Barbosa, e só teve letra há 50 anos, ou seja, 30 anos depois que Silvio Caldas compôs e fez em decassilábicos, que é Chão de Estrela, que diz: minha vida era um palco iluminado, eu vivia vestido de dourado, palhaço das perdidas ilusões. Vocês podem contar que dá 12 sílabas ou 10 sílabas todos os versos. Então, é uma canção decassilábica, né? Mas praticamente toda a música brasileira é feita em 7 sílabas ou 5 sílabas. Bom, então, dada essa explicação, eu vou... É, 12 sílabas e com hemistíquio. Onde a sexta sílaba tem que ser tônica, não pode ser... a sexta sílaba nunca pode nela cair uma palavra proparoxítona. Pode ser oxítona ou aguda ou paroxitonograve. E se for para paroxitonograve, tem que terminar em vogal, porque a seguinte tem que começar em vogal para fazer a elisão, porque são dois hemistíquios. Eu vou dar um exemplo. Ó tu que vens de longe. Na poesia só conta até a última tônica. Ó tu que vens de longe. Aí pode entrar uma vogal agora para unir com o G de longe, longe. Então, ó, tu que vem de longe. O H também pode unir, que ele funciona na poesia como se fosse uma vogal. Então, ó, tu que vens de longe. Isso aí são versos alexandrino, é de um grande escritor, Alceu Vamoso. Bom, mas vamos ao que nos interessa, que é Brasil, governo e povo. Eu não vou declamar porque eu não tive tempo de decorar, porque hoje me chegou isso. E eu comunicando a Rui, Rui disse: eu vou, no lançamento do livro, aproveitar também e divulgar sua obra, não é? E o prêmio que Brumada acaba de ganhar por seu intermédio. Então eu digo aqui: esta gente brasileira, da brasileira nação, é pior que a estrangeira, de ninguém tem compaixão. Neste solo bem grilado, nada ou pouco se produz. Cada um crucificado vai transportando sua cruz. Existe uma minoria que também se organizou. Tem dinheiro, faz orgia, do Brasil se apossou. Mas a grande maioria está desorganizada, vai sofrendo dia a dia, com fome, desempregada. Os que estão no primo grupo mandam há 33 anos, descarnados ossos chucos e visto coídos panos. Do grupo não promissor são os pobres miseráveis, o médico e o professor, os funcionários estáveis. A grande população, como sofre os reflexos, omissão ou corrupção e decretos desconexos, povo trouxa não aprende selecionar o melhor. Muito depois é quem entende que é escolher o pior. Mas 4 anos espera e torna a votar errado. Quando abre os olhos, já era, vê que foi o derrotado. São as mesmas personagens que retornam ao poder, que só fazem sacanagens para mais o povo sofrer. O chefão, ao anoitecer, pede a Deus inspiração para no outro dia fazer um mal pior à nação. Incompetente e vulgar,
quer dar golpe de Estado, não sabe o país governar, o povo está massacrado. A gente já não suporta os políticos ladrões. A paciência se esgota, sofrimento de montões. Hospitais retaliados, não há leito para doentes, estamos sacrificados. Todos somos pacientes. Médicos são explorados, ganhando um mais de um salário. É que estamos governados pelo exímio salafrário. Nas escolas não há vaga. Que é da educação? Nas ruas, a criança de vaga e vai para a prostituição. Filhos fora da escola, pedofilia menino, o traficante controla tudo, a coisa está ruim. A Vale privatizada, nosso maior patrimônio, porque o preço anunciado pelo maldito demônio, o governo não faz nada, dirige na contramão, segurança, uma piada, justiça, uma negação. Quebra o Fernando Henrique, presidente enganador, para viagens. Nos explique quantos bilhões viajou. É isso aí. E continua franqueada a palavra para quem desejar declamar uma poesia, porque essa noite, sexta-feira 13, vai ficar na história não como a noite de azar, mas como a noite de poesia. Eu gostaria de registrar também que faz parte desse livro o nosso companheiro Abel Dias, que Abel resolveu fazer um casamento de poeta com a Polícia Militar e agora é soldado da Polícia Militar, está lá em Guarambi, né, fazendo curso de formação de soldado, já trabalhando na exposição que está sendo realizada lá em Guarambi. Então, quero registrar aqui a ausência do nosso grande colega Abel Dias, que também faz parte do livro, né? Já que Poetas para Sempre é uma coletânea do grupo de poesia marginal Humus Alados. E também dizer que esse recital, 13 de junho, também em comemoração a 120 anos de emancipação política de nossa terra, essa terra tão sofrida, mas de um povo realmente que deseja a sua revoltura para breves dias, e com certeza ela virá através de momentos plural como esse que estamos vivendo nessa noite. Então, está franqueada a palavra para quem quiser declamar uma poesia, tecer alguma consideração sobre o livro. Poesia que realmente mexe com a gente, que não faz com que nós simplesmente fiquemos estáticos, parados, observando a pessoa declamar. Observei também, eu não sou nenhum expert no assunto, não sou poeta, né? Mas pude observar que aqui realmente tem pessoas que têm conhecimento do assunto. Pude observar o Dr. Arlindo, eu até acredito que ele ficou tão entusiasmado com o prêmio que ele recebeu que esqueceu de tecer um comentário a respeito do grupo, viu, doutor? Houve essa falha, o senhor falou muito da sua poesia e esqueceu de falar do trabalho dos meninos. Me desculpe a franqueza. Viu, mas eu quero parabenizar a vocês, não tenho nenhum conhecimento, talvez, eu não sei se seja até válido esse elogio que esteja fazendo, certo? Mas pelo trabalho, pela luta, eu sei mais ou menos o que é isso, porque uns tempos atrás nós tentamos fazer uma Semana da Cultura aqui no colégio, eu sei que foi uma coisa muito pequena, muito elementar, mas foi uma coisa assim muito difícil de se fazer, uma luta muito grande para você conseguir um apoio cultural para mostrar a sua ideia. Então, por vocês terem conseguido o lançamento desse livro, eu tenho certeza que esse é apenas o primeiro de uma série de muitos que vem por aí. E no que depender de mim, da minha pessoa, de Maxwell e também do Sindicato de Servidores Públicos, vocês terão todo o apoio que estiver ao nosso alcance para isso. Parabéns, continuem assim, hein? Valeu, obrigado. Continua franqueada a palavra para quem quiser declamar uma poesia. E novamente nós gostaríamos de agradecer de coração a presença, né? A presença de todos vocês que estão realmente abrilhantando esta noite poética. Porque se a situação cultural está difícil, né? Se nós somos zeros valsando na terra, tem até um poema aí, Domador de Sonhos, aí no livro, que diz assim: somos zeros valsando na terra, então. Basta apenas um, porque um na frente de zero, né Zé? Transforma-se em milhões. Eu acho que aqui nós já temos o quê? Quase 50 pessoas
imbuídos em um projeto que é a revoltura, a revolução da cultura. Juntos chegaremos lá. Bom, Maxwell tocou num assunto importante, que eu esquecera... Esqueci de dar parabenizar o grupo. Talvez, devido eu já pertencer ao grupo, entendeu? Como o Rui, na explanação que fez primeira, disse o nosso poeta, que da aba, quer dizer, eu militar toda hora com ele, não sabe? Só que não tem poesia minha aí nesse livro. Mas eu pertenço à aba, tenho inscrição, estou convivendo diariamente com eles, uno indissoluvelmente com todos eles. Talvez, isso não justifica eu não ter parabenizado. Mas talvez por isso, então, e ele já ter anunciado que eu pertenci ao grupo e tudo, daí eu também, muito também emocionado, que eu não esperava arrancar um quinto lugar a nível internacional, não é? Para a nossa querida Brumado e para o nosso Brasil e Bahia e tudo, não é? Então, talvez também, mas talvez por causa do convívio diário e eu pertencer também ao grupo, certo? É isso, mas de estar de parabéns para os meus confrades, os meus companheiros de luta, como eu disse, que nós estamos lutando e levando a poesia para os rincões do Brasil, falei, e só o parente de Dião, ele tem 15 pessoas que ele envia, quer dizer, eu toquei de qualquer forma no assunto, na nossa luta diária e reída, entendeu? E não é só nossa, porque o professor Zé Walter aí também não para, certo? É um estuário, é sempre jorrando, certo? Vivo, e ele, daqui a pouco eu tenho certeza que ele estará aqui com vocês, certo? Ah, muito obrigado. Aos prezados companheiros, as pessoas aqui presentes, pessoas que defendem com garra a nossa cultura, a cultura poética, a cultura baiana. Eu gostaria de lembrar uma estrofe de Castro Alves, e que isso lhe custou caro na Faculdade de Direito do Largo de São Francisco, quando ele, num dos poemas, ele recitou essa estrofe: quebre-se o cetro do Papa, faça-se dele uma cruz, a púrpura sirva ao povo para cobrir os ombros nus. Em nossos dias, o poeta que envereda pela defesa dos interesses do povo, dos interesses da nação, ele é um poeta marginalizado. Mas, nos dias em que vivemos, nós precisamos de muitos Castro Alves e de muitos Tiradentes. Espero que desse grupo de poesia, que sente na pele os percalços tanto da nossa política, como o doutor Arlindo bem revelou no seu livro, no seu poema, como da nossa literatura, como da nossa música. Hoje já não se faz música pelo gosto de fazer música, mas para vender, para colocá-la no mercado como um produto qualquer. Eu acredito que, conscientes dessa realidade, os poetas comprometidos deverão começar a desenvolver o seu ego no sentido de combater, neste crepúsculo de século e de milênio, essas ideias que tanto ferem a cultura do povo brasileiro. E agora, vou recitar um poema brejeiro de Caboclo, que tem o título Brejeiro à Indagação. Papai Noé, me explique por que razão você nunca aparece para as crianças do sertão. Fica sola na cidade, está presente de montão, sua fama corre aqui como um velho bonachão. Qual? Talvez nem exista, seja só imaginação. Se
o anseio fosse de verdade, não fazia ingratidão. De ficar só na cidade e esquecer a obrigação de trazer algum presente para as crianças do sertão. É. Mas me contou certa vez, o Zico da Gabriela, uma noite de festança que houve lá na capela, que já morou na cidade, numa casinha da favela, e você nunca apareceu, tinha até nojo dela. Então, Papai Noel, eu já tenho quase certeza de que você só aparece onde floresce a riqueza, se esquecendo que Jesus também nasceu na pobreza, embora sendo o rebento da ceifa da realeza. Eu quero aspirar perfumes, ouvir canções falar de amores, vagar livre de ciúmes do vento beijando as flores. Teus olhos são vagalumes, norteando os trovadores, tua voz tem os queixumes da flor entre os verdores. Eu quero seguir teu rastro, foco, minha estrela matutina. Formosa flor de bonina, pureza de alabastro, paixão que me domina. Adeus, ramagem da fonte, sombra amiga da jurema, na fímbria do horizonte, a matina é um poema. A estrada abriu a porta, eu já vou me retirar, para onde não importa, aqui não posso ficar. Deixo palmeira gigante frondejando sobre a serra, vou entrar na vaga errante dessa multidão severa. Madrugando Deus ajuda, eu também vou madrugar, dormindo nada se muda, é preciso acordar. Para ver o sol nascente, ferindo o amanhecer, cantando jogo a semente, espero a planta crescer. Amanhã o fruto novo, outros deverão colher, liberdade para o povo e a terra para viver. Obrigado, senhor. Nós gostaríamos de agradecer também o nosso querido Hélio Coelho, professor de piano, e também o nosso querido Marcelo, professor de violão clássico, que está aqui e depois vai fazer um sonzinho de qualidade para a gente poder degustar esse coquetel junino, já que nós estamos na véspera de São João, hoje já é Santo Antônio, né, o santo casamenteiro, para quem não casou ainda, a esperança, não é isso? Então tá franqueada a palavra para a gente poder... Boa noite a todos. Minha passagem aqui é apenas para parabenizar a este grupo, o Musalado, especialmente na pessoa das pessoas de Pedro, Rui e Jorge Valério, pessoas que, como os que me antecederam já falaram, lutaram, têm lutado bastante para fazer cultura em Brumado. Conheço de perto o esforço que eles têm empreendido no sentido de vencer todas as dificuldades. Sei o que Rui, em especial, tem enfrentado, tem passado para colocar num espaço desse que serve